Alô, alô, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Eu sou Silvio Luiz, junto comigo para a transmissão desta partida, um dos maiores comentaristas esportivos, Mauro Betti. Olá, Silvio Luiz, estou muito contente de estar aqui para esta partida que promete ser sensacional. Eu não diria que uma virada hoje seria impossível. Hoje o futebol, como dizem os antigos, é uma caixinha de surpresas. Mas a diferença de qualidade entre os dois times é muito grande. Então, meu amigo Mauro, como é que você vê esse encontro? Com os olhos, é claro. Hoje é um jogo de um erro só que pode ser fatal. As equipes têm que manter a excelente margem de acerto, tentar dominar o meio campo para chegar a uma grande vitória. Muita torcida de ambos os times para um grande jogo e vai concentrar uma expectativa enorme. E começa a partida, rolou o melão. Belo corte da defesa. Jordan Henderson. Manda um charuto daí, professor! Terrell. Phil Jones. Chegamos aos 15 minutos do primeiro tempo. Clemente Rodrigues. Liechtensteiner. Xavi Castillo. Ele entrou para fazer falta na parada. Tranquilo, isso. Ele vai tocando a bola, voltando. Beleza. Phil Jones. E Sturridge. Essa defesa está um estrondo. Sempre bem posicionada. Xiii! Não foi assim que eu te ensinei. Sturridge. Agora dentro da cozinha, olho no lance! Mais 5 minutos para uma das equipes tentar ir para o intervalo na frente. Junchamp. Jordan Henderson. Cacilda!
Olha que passe! Ele cortou no último segundo! Não há tempo para mais nada! Terminada a primeira etapa do jogo. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e, por enquanto, está controlando bem a partida. 0-0. O juiz apitou e a bola rolou na segunda etapa. Atuações cautelosas até agora. Observem só. Talvez as equipes estejam mostrando respeito até demais. Liechtensteiner. Grande Chaka. Clemente Rodrigues. Xavi Castillo. Falta marcada. Vai direto, vai passar ou ensaiou? Que grande oportunidade dentro da área. Apita o árbitro. Impedido. Recuou pro goleiro. Eu não gosto dessas coisas não, hein? Kyle Walker. Sturridge. Jordan Henderson. Tá armado o barraco. Todo mundo dentro da cozinha. Lançou o capim no fundo do gol. Finalmente abre a vantagem mínima, pelo menos mínima. Tem de ter sorte nessa vida. O chute foi bom, a bola bateu na parte interna da trave direita e entrou. O estádio treme com a torcida. O gol realmente acordou todo mundo. Quase 30 minutos do segundo tempo. Clemente Rodrigues. Bola para o meio do pagode. Liechtensteiner. Junchamp. Grande Chaka. Baixou a sandália, hein? Que categoria, hein? Ô, bonitão, exagerou. Vai tomar amarelo, quer ver? Pronto. Vamos ver onde é que ele vai mexer. São duas na mesma hora. Hoje não tem chororô da parte dele. Tinha que sair. Se bobear, não deveria nem ter entrado dentro de campo. Foi dele! Quando parecia tudo perdido, as coisas se modificam completamente. Vai demorar para sair um gol como esse. Bateu no travessão e entrou. Que belo gol. Todo mundo veio. Lotou o estádio. E o time toma um gol desse jeito aí, malandro. Que é isso?
final da partida. Olha pela cara dos dois